meu tipo de fábrica. Mal posso esperar para ver vocês em ação. Os adversários atacarão em 30 segundos. Tenho grandes planos pra você. Vamos lá! Obra! 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Obrigado, medíocre. Eles estão capturando o objetivo. Detenham-nos! Preciso de cura! Contato visual com o inimigo. Acho que eu posso usar isso aqui. Cheia de potencial. Vamos começar! Olha só essa belezura! A armadura aqui! Filha da engenharia. Obrigado. Isso. Obrigado. Desculpa. Minha torre está sob ataque! Núcleo fundido! Mostra pra eles o que você sabe fazer! Tenho grandes planos pra você. Vamos lá! Isso! Veja aquilo que está além da minha visão. Armadura! Tá faltando sucata. Obrigada. Barreira! A marca do dragão. Protejam minha torre. Ei, eu trabalhei duro nisso. Vamos botá-los na... Cheia de potencial! Torre encantada! Faltam 60 segundos. Tem uma armadura aqui! Obrigado!
Essa foi demais! Armadura! Quem quer armadura? Barreira! Faltam grandes planos pra você! A justiça! Eles nunca morrem! Espera pra você ver o que eu tenho! Isso vai! Armadura aqui! Faltam só 10 segundos! Vitória. Jogada da partida.